a evangelizar, a influenciar este mundo, transformar os olhos das pessoas para que eles possam ver. Tem gente que não consegue ver a glória de Deus, e o Senhor transformou para essa igreja é uma igreja inclusiva. Irmãos, Deus vai fazer coisas grandes, não preocupa. Jesus está preparando as coisas, Jesus perdoou o seu pecado, você transformou a sua vida, um novo coração, você tem uma nova vida. Começar agora, Deus, na hora de Deus, me ajuda, o que você tem na oração, o Senhor, a vida de abençoar, que essa unidade, isso que o Senhor quer fazer, Deus quer transformar a sua vida, igual o pastor Nilson, junto com os surdos, as nossas simplicidades, pregando através dos surdos, e a comunicação com os surdos. E o Senhor está me salvando, o Espírito Santo de Deus está enchendo, transformando a vida dessa igreja, de cada um. Seja livre do Senhor e atamado em nome de Jesus. Desperta, igreja. Desperta, clama. Pegou o pé, tenta fazer com as minhas pedras. Clama, porque o Senhor vai você, vai evangelizar. Vamos juntos, irmão, amém? Vamos orar, eu quero orar. Quero orar para Deus que eu vou falar, abençoar a sua vida, abençoar o pastor Ronilson, abençoar a sua família. Abençoar as nossas vidas, louvar a Deus pela vida do pastor Ronilson, do grupo de dança, o Sul, do pastor Wesley, do pastor Gilberto, muito homem de visão, homem abençoado, homem do Espírito Santo de Deus trouxe para este lugar, está fazendo uma inclusão neste lugar, homem de visão. Aleluia. Amém, irmão? Amém. Ah, vamos ficar de pé. Vamos orar ao Senhor. Pastor Wesley, vem na frente, por favor. Pastor Wesley, só quer pegar o microfone. Gostei que você estendesse as suas mãos de Senhor. Deus utiliza as mãos para comunicar não apenas com os surdos, mas também com os ouvintes. Tem muito ouvinte surdo porque não abre o coração para ouvir a palavra do Espírito Santo de Deus. Feche os seus olhos. Você pode fazer mais. Amém, irmãos? Você pode ir além, em nome de Jesus. Ó Deus querido, Deus amado, nós te louvamos pela palavra do Carlos Eduardo. Ó Espírito Santo, existem 40 mil surdos nesta cidade. É alvo desta igreja, porque esta igreja foi plantada neste lugar para ministrar Jesus, para falar de Jesus, para pronunciar o Evangelho da Graça, o Evangelho não exclusivo, mas o Evangelho inclusivo. Ó Pai, o Deus como poderoso de Israel, Ele não faz acepção de pessoas, e nós queremos te louvar pela Tua Palavra, e que o Senhor continue falando em nossos corações e mentes, falando por palavras, falando aos ouvintes, mas falando também com a internet das libras, para aqueles, ó Deus, que são surdos. Mas, ó Pai, nenhuma deficiência poderá nos separar do Teu amor, porque o Teu amor é maior e melhor. Nós oramos em nome de Cristo. Amém e amém. Você pode se assentar em nome de Jesus.